eu sou a Isa e hoje eu vou estar trazendo para vocês um vídeo sobre aquele novo módulo Sandbox. Mas antes de começar o vídeo, eu queria pedir para você, se você não for inscrito, para você se inscrever no meu canal e deixar o like aí no vídeo para me ajudar, porque me ajuda muito, e mostrar para os seus amigos, amigas, pai, mãe, vó, tio, todo mundo, compartilhar meu vídeo com eles para eles se inscreverem no meu canal também. E eu não sei se sua mãe vai gostar, e nem seu pai, porque eu acho que eles não jogam LOL. Mas que eu compartilhe com todo mundo, tá bom? Pra me ajudar, beleza? Então, vamos pro vídeo. Bom, gente, como todo mundo sabe, ou não sabe, vai ter esse novo modo de treinamento, que é o Sandbox. Lá você vai poder ser Deus, fazer tudo o que você quiser, ter mana infinita, não levar dano de torre, fazer item que você quiser, pegar level 18, sei lá, você vai poder fazer tudo que você quiser. Eu não vou explicar o que é esse modo, porque tem um monte de vídeo explicando. Inclusive a Selene fez um vídeo explicando também desse modo, então passa lá no canal dela pra você ver o que é esse modo. Porque eu não vou explicar, porque tem bastante vídeo explicando já. Eu sou uma pessoa feliz, então eu quis ir lá nesse modo fazer várias coisas felizes. E então eu testei várias coisas. E no final eu vou falar sobre uma coisa que aconteceu que eu achei muito estranha. Então, vê o vídeo aí, no final espera, que eu vou falar um negocinho, tá bom? Então vamos lá! Perceberam, e se não perceberam, era pra ter percebido, porque é muito estranho. O Blue, que o Blitz puxou pra base, ele voltou pro covil dele, tentou voltar, devagar, andando, super de boa. E o que a Sayna levou, ele tentou voltar pro covil correndo. Não é o covil, porque eu peguei os dois do mesmo covil, não é a rota que eu fiz, porque eu trouxe os dois pela mesma rota. Então realmente não sei o que aconteceu. E eu quis trazer pra vocês, se algum de vocês souberem por que aconteceu isso, por que o Blue que o Blitz puxou voltou andando, e o que a Syndra levou pra base e voltou correndo, se vocês souberem, deixem nos comentários pra mim, porque eu não entendi o que aconteceu. Então, eu vou dividir esse vídeo em partes. Não vai ser sempre com a Syndra e com o Blitz. Fiz umas coisas legais contra os campeões. Então, eu queria pedir pra você deixar aí alguma coisa que eu posso fazer. Desse modo não dá pra convidar pessoas. Espero que a Riot mude quando for pro servidor BR, porque por enquanto não dá pra convidar ninguém, você tem que jogar sozinho. Eu não vou acabar com testando jogadas, vai continuar. Também vou continuar trazendo gameplays, que eu não trago muito, mas eu vou continuar trazendo pouco que eu trago. É que tá corrido mesmo pra gravar.
mas eu vou continuar trazendo gameplays, continuar testando jogadas. E por enquanto não sai esse modo aqui no servidor BR, enquanto ele só tá no PBR, eu também vou trazer coisas que vocês queiram que eu traga com ele. Então, se você não tem conta lá no PBR, pense em alguma coisa que dá pra mim fazer com um campeão só no jogo, que ia ficar bem legal. E deixe aí no comentário. Lembrando que vai ter mais partes desse vídeo, que vai ter mais coisas que eu testei, tá bom? Espero que vocês gostem. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe aí nos comentários. Deixe o like também pra me ajudar. Se você não for inscrito, se inscreve no meu canal, tá bom? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!